fazer a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que o Senhor, médico dos médicos, esteja nesse momento, na cabeceira do leito do nosso colega Zé Filho e de todos aqueles que passam por essa moléstia, essa pandemia que tanto tem feito mal à nossa população. Amém. Amém. Deus possa, em nome de Jesus Cristo, restaurar a saúde do nosso colega Zé Filho. Que Deus possa guardar todo o povo querido de Caicó, as nossas famílias, e nos livrar deste mal, em nome de Jesus. Assim seja. Encerrada a sessão, agradeço.